Júlia Zanata fechou a quarta-feira desejando boa noite aos seguidores nas redes sociais. Depois, né? Aí, ó, um boa noite, uma foto do ET, hein? Ai, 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 pois é. é. E tem mais um tweet, né, que a gente acompanha aí também, né? Com um, um capachinho, né? A farra das ONGs todas, né? Um capachinho, com essa brincadeira aí de Marina Silva fazendo uma, uma ligação o ET e, e as ONGs, né? Apoiadas. A rede social de Júlia Zanato homenageando, né? Claro que ironicamente, Marina Silva, chamando ela de capacho de ONG. A Ministra não respondeu sobre repasse de verbas, Muzá. É, essa foi, foi uma, uma brincadeira que foi realmente interessante com a imagem, né? Mas de qualquer principalmente do Capacho, ali com as ONGs ao fundo, né? Mas é, tirando a brincadeira de lado, vale a pena quem não ouvir, ouvir é, perdão, vale a pena quem não ouviu ouvir o discurso da Júlia Zanatta é, para Marina Silva. Foi um discurso muito bem pautado. É, e muito bem colocado também, com embasamento, com uma ordem cronológica das coisas, é, ela não me não me pareceu, ao meu ver aqui, que ela se exaltou, não, ela foi realmente extremamente objetiva e certeira, assim como os, o, o Nicolas também foi, mas o, os discursos do Nicolas já é bem conhecido é, pela sua coerência, mas o do, da Júlia Zanata vale a pena ouvir, e eu, eu confesso que eu não tinha visto essa imagem, mas é, não dá para negar a, a similaridade aí, né?